Localiza aí, bebê. Battle Royale. Pra onde? Vamos lá pro arsenal. Você vai na frente. Arsenal? Segura a arma lá. Nossa, diverti todo, velho. Ó, tem um cara aqui, ó. Indo, pera. Inimigo! Ó, dessa vez eu vou fazer igual eles. Vou pegar a bazuca tudo aqui já. Nossa. Contato, senhora. Seguindo. Contato. Caraca, caiu um monte aqui. Vou dar meia volta. Pegue os inimigos antes que eles peguem você. Ah, meu, eu peguei a arma, não deu tempo, cara. Porra, que recarregamento lerdo. Matei. Ah! Otário. Boa. Atrás. Fernando Zé levou um tiro na boca já. Ah, velho. Matei, otário, otário. Bande de inimigo ativo. Caralho, eu tô sem nada, eu tô com um garfo, uma colher. Caixa de suprimentos pronta. Tchau, vai comigo ou não vai? Bora. Vamos. Eu tô sem nada. Vou, vou na primeira caixa que eu achar. Pula, Fernandes! Que a minha voz escuta no fundo e fala que porra é essa? Vante, olha o ataque ativo. Aí, alguém pega aqui, Lúcio. Olha o Vante aqui. Peguei. Ah, aqui tem mais sniper boa. Isso. Achei uma grana aqui. Isso que eu falo, esse local aqui é o melhor de todos. O cara está chegando. Ó. Oh. Ainda tem um de cima. Presta lá na frente. Ataque de dispersão aliado chegando. Vou arrebentar tudo lá. Boa, ah, ele pulou. É um vagabundo. Nós pegamos uma caixa, mas não tinha nada dentro. Não, aquela caixa é, era mas só... Era, não é nossa, Fred. Contato. Ô, Fernando. Comigo. Tô vendo, comigo. tô indo. Cadê o time? Tamo atirando aqui junto. Saiu, ele correu daqui. Ele... Certeza? Sim, eu acabei de sair dali de cima. Oh, presta atenção, a gente tem a grana já. Responde encarregado. Envia o recon. Quer dar a grana pra mim, eu faço corre lá. Só pegar aqui, ó. Vai, Fernando. Achei uma grana. Já joguei. Cadê? Vou lá, vou nem fácil cobrir porque não tem como cobrir, né? Vamos junto. Ó, caiu caixa. Caralho, de onde? Avança pra pegar. Fica aí, melhor, gente. Fica aí. Vante sem combustível, voltando pra... Joguei Vante em cima, já. Inimigo ativo. O cara está chegando, marcando nova zona. Já tô subindo. Armamento aliado chegando. Olha a nossa caixa aqui. Caraca. É, pô, acabei de jogar. Joguei, fi. Ataque aéreo de precisão aliado. Isso aí não cai do céu, não. Aliás, vocês entenderam. Eu tenho dinheiro da munição, mas eu não sei se eu tô com essa disposição pra descer lá não, viu? Ah, fui, vai, tchau. Ah, levei, das costas. Tem em cima. Gente, eu levei das costas. Aí, onde vocês estão? Eu também levei. Atirei no cara, subiu na escada. Ele saiu daqui. Ele pulou na escada. Tô subindo, tô com a caixa de munição, tô chegando. Vem, né? Ai, na escada comigo! Ai, tomado o cu! Acabou com tudo lá, com munição, com tudo. Tá de camper lá na escada, embaixo. Paradinho. Ah, é. Pode vir, Marcos, tá tudo aqui no chão. Tô
Pegou a caixa? Peguei a caixa. Peguei. Suas armas tá aqui. Guarda elas aí pra mim. Passa um paninho. tô dando um talento pra você. O papai chegou. O papai chegou. Vou soltar a munição aqui. Pode soltar, tá na hora já. Alguém precisa disso? O papai chegou. Vamos subir agora? Bora, vamos lá. Opa! Já está vindo! Ó, lá da outra porta. Matei! Ai! Vamos! Lá, ó! Tô indo! Lá, na nossa portinha. Na nossa portinha misteriosa. Ah, ele vai ressar. Calma aí. Aqui, ó, na caixa. Ele tá na caixa. Tá caído. Parece que um pulou pra baixo ali, é isso mesmo? É, um pulou lá embaixo. Caiu um. Ataque aéreo de precisão. Ah, claro, eles mandaram precisar. Urso, ele tá na compra, urso, tá na compra. Ai, caralho, era pra você ter olhado antes, pô. Tava pra ter matado ele. Nem repararam, né? Não. Tem que olhar no mapa, tem que começar a olhar no mapa. Eu na realidade, não, eu vi o cara caindo, mas não, nem imaginei que ele ia lá, que não lembro. Onde tá essas coisas? Cara, marquei meio louco. Ponto de encontro. A gente perseguindo ele foi lá fazer uma compra. Inimigo marcado! Um assassino atrás de fazendo despesa. No mercado, tranquilo. É hora de cumprir os seus rastros. Tem uma equipe inimiga te caçando. Pô, ó, acertei aqui. O cara está marcando nova zona. Acertei segura. Duas vezes já. Não morreu. Olha lá o que foi. Eu tô olhando a escada aqui que vem de cima aqui, tá? Bosta! Eu tô sem colete, hein? Inimigo ativo. É, a minha colete acabaram. Eu tenho 8. Acaba com ele. Ataque de dispersão inimigo. Cuidado! Ô, Mike, pega aqui, eu tenho 8. Tá. Pelo menos um. Mas não consigo. Não entra. Avante inimigo ativo! Rapaziada, só tem 13 no jogo. A investigação acabou. Não vem. Preços voltaram ao normal. Avante inimigo ativo! Ó, peguei os coletes aqui em cima. Você tá com colete, ô Wilson? Eu tô zerado de colete, só os que eu tô usando. Ó, tô matando o cara na torre, só um minutinho. Qual torre? Ah, lá, da frente, tá. Aqui, ó. Ponto de encontro definido. Ah, pulou. É uma putinha mesmo. Já está bem na sua cola. E aí, vamos ir por dentro aqui. O gás vai pra lá. Vamos descer pelas casas aqui. Vocês preferem? Bom, vou tentar fazer meu serviço. Eu acho melhor não ir por baixo aí, ó. Não é não morrer. Por baixo? Tá, vamos por baixo. Ó, lá, ó. Ó, sai da minha... Eu tô entrando na minha frente. Faltam 10. A vitória tá perto. Avante inimigo ativo! Olha o gás vindo, o gás tá vindo aí, rapaziada, a gente tem que dar um jeito. E aí, vamos vazar daqui? Ah, mas tá meio longe ainda, hein, ô. Atacando hostil! Pô, não, fica os dois. Aqui. Ataque aéreo de precisão inimigo. Tem gente aqui. Cuidado. Toma, acertei. Derrubado. Tá sozinho ainda. Mina, até pronto. Cuidado. Olha, deu a cal errada, hein, urso. Cara, viu o cara? Jogou a mina e ele não tava ali. Tá atrás de você. Indetectável, né? Ó, a caixa de munição, gente. Tem um correu aqui, ó. Tá dando a volta, ele tá dando a volta. Quanto cara só se cuidar. Equipe eliminada. Mais. Sendo atacado. Em cima. É, ou, peraí, urso, pega esse ataque, pô, aqui, ó. Ah, eu não sei usar ataque, pô. Ataque de dispersão, aliado chegando. Tá na ameaça vermelha, mano. Tá aqui embaixo. Tá cercado. Só tem 5. Nossa, o cara matou o trem, mano.
Tinha poucos inimigos entre você e a missão. Ah, você é louco, não pode um negócio desse. A próxima é nossa. Foi bom jogado.